Foram realizadas na cidade de Malacacheta, no Vale do Mucuri, ações de combate ao tráfico de drogas que, muitas vezes, né, evolui para crimes mais graves e coloca em risco parte da população. A reportagem que vai falar sobre isso, Balança. Os materiais sobre a mesa são resultado da ação conjunta das forças de segurança em ação na cidade de Malacacheta, no Vale do Mucuri. Essa foi a primeira ação conjunta da Polícia Militar Civil com apoio do Ministério Público e do Judiciário no ano em Malacacheta. As pessoas levadas para a delegacia podem estar envolvidas em crimes e essa é uma ação que vai dar paz e tranquilidade à população. Ao cumprir 6 ordens judiciais de busca e apreensão, foram arrecadadas drogas, arma de fogo com munições, dinheiro, celulares, segundo o tenente Paulo Viana. Foram cumpridos 6 mandados de busca e apreensão e tivemos o resultado de 3 pessoas presas, 210 buchas, 2 tabletes e 1 cigarro de substância esverdeada semelhante à maconha, 9 pinos de substância semelhante à cocaína e ainda 3 pedras de substância semelhante ao crack. Também foram apreendidos 4 celulares, munições calibre 9mm, .32 e .38. Também localizamos uma arma de fogo, uma garrucha calibre 38, nas residências. Foram apreendidos dinheiro e também uma touca ninja. Os presos e todo o material vai ser encaminhado à Delegacia de Polícia Civil aqui de Malacacheta, onde serão encerrados os trabalhos. Paz para Malacacheta, né?